Gilberto Espinosa, presidente da CEAPAR, que é a Associação Comercial e Industrial também aqui de Pontal do Paraná, prestigiando esse grande evento, Gilberto. Sem dúvida nenhuma, eu acho que é um momento importante em que a cidade se aproxima do judiciário, né? A presença da doutora Bianca e da Justiça em Pontal diz respeito ao desenvolvimento da cidade, e a CEAPAR não poderia deixar de estar aqui nesse momento prestigiando uma homenagem desse porte. E também no momento triste, o pessoal comentando, né, o passamento, o falecimento do ex-prefeito, eterno prefeito de Pontal do Paraná, Giménez. Infelizmente as coincidências elas acontecem justo hoje, num dia tão importante para a doutora Bianca e para a cidade. Nós também temos o falecimento do ex-prefeito Giménez. Sem dúvida nenhuma, um dos melhores prefeitos que nós já tivemos. Pessoa de visão, capaz de projetar a cidade, sanear as contas, deixou a cidade em condições muito favoráveis. Então, é uma pena realmente deixar de tê-lo agora, exatamente nesse momento em que a sucessão municipal se aproveita e ele seria, se aproxima, e ele seria de fato um divisor de águas, né? A ausência dele vai ser muito sentido. E a CEAPAR sempre trabalhando em prol aí dos comerciantes, industriários aqui e a comunidade de Pontal do Paraná. A CEAPAR, na verdade, ela cumpre um papel institucional, um papel importante, e não poderia deixar de estar aqui nesse momento, né? Até porque nós temos demandas importantes aí, o plano diretor, o processo que impede a aprovação do plano diretor está na mesa da doutora Bianca, então a gente sempre conta com a presença dela, com a disposição dela em somar com a cidade e com a associação comercial. Gilberto, prazer em te ver, sucesso na sua caminhada aí, garoto. Obrigado, e somos nós que agradecemos aí. Um abraço para você, para o Taíco e para toda a sua equipe.